Eu sou integrante da equipe do programa Nos Corredores do Poder, aqui da EBC, e eu já fui estagiária aqui da casa há bastante tempo. Fiz uma seleção para estágio, passei, comecei a estagiar na Agência Brasil, fiz um pouquinho de rádio também e de televisão. Então esse estágio foi uma oportunidade muito legal para conhecer os veículos, os diferentes veículos aqui da casa e poder então descobrir o que, que eu realmente gostava de fazer e ajudou aí a traçar a minha trajetória. Hoje eu sou concursada e sou aqui da casa.